Quando eu, por alma divina, estiver a subir para o céu,
Vou estar sempre a ser seguida por um cão chamado Ego. Bebe a garrafa toda até o fim e engole. Bom, sabe, foi assim tudo muito rápido. Estava eu no salão de fete da Gertrude Stein. The Stein Salon. Com Henri Matisse e o Guillaume Apollinaire. Eu tinha o dadaísmo e o surrealismo a entrar-me pela colaça todos os dias. A minha vagina é uma vagina extremamente polivalente, multifacetada, eclética, perfumada, faladora, compreensiva, interessada, muito expressiva e educada. Sabe falar russo, francês, polaco, alemão e japonês. Sabe fazer todas as declinações do latim e do grego. Sabe fazer o sotaque americano e britânico. É uma vagina muito luminosa. E acima de tudo, é muito, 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 muito flexível. Nem lá possível da Madre Teresa de Calcutá. É tão bom dosar como a minha. Il faut battre les morts quand ils sont froids. Il faut battre les morts quand ils sont froids. I know you from silent pictures.
You're Norma Desmond. You used to be big. E ela respondeu: I'm still big. The pictures got smaller. Eu não quero ver nem cor nem género. Eu não gosto das palavras domesticadas. Eu prefiro aquelas que fazem amor com a boca. As rosas. As rosas são vaginas simbólicas. Vaginas simbólicas da vagina simbólica que é a condição humana. Um dia, eu estava sentada na minha mesa no Ludano e perguntei ao empregado: tem alguma salsa parrilha? E ele disse: temos salsa parrilha do reino, da família das Doliáceas, e também temos salsa, mas salsa parrilha não. Fiquei tão estupefacta e catatónica que nem me ocorreu que escandalizar é um direito. Ficar escandalizada é um prazer. A Mademoiselle Lavalière, que estava sentada na mesa mesmo ao meu lado, ficou tão escandalizada quanto eu. Foi nesse momento que reparei que muitas senhoras não tinham tocado com as luvas no escuro. Uma figura surge isolada na pista, em cima da cadeira, do leito ou do sofá, dentro do círculo ou do paralelepípedo. Kiki, não vais para casa. Kiki, não vais para casa. Kiki, não vais para casa. Kiki, não vais para casa, filha. Mais um é igual a Paris. Kiki, é só mais um campo. Kiki, dança ao cancan, só para mim. Kiki, não te chateia que as pessoas levem a mal que não usas cuecas. Kiki, vamos a Nice, àquele café, para a empregada te chamar puta outra vez. Kiki, senta aqui. Kiki, é sempre em frente. Kiki, protesto determinantemente contra a ideia separada que se faz da cultura. Como se de um lado estivesse a cultura e da outra vida. Oh, como se a verdadeira cultura não fosse o meio refinado de compreender e de exercer a vida. Bom, respondendo à questão da senhora deputada e segundo o decreto-lei número 2503 publicado em Diário da República, proponho o seguinte. A tua vagina para além da tua vista
talvez um cartão de aniversário, daqueles com uma música e uma frase foleira. Sentados nas panadas dos cafés em Montparnasse. Kiki, Kiki, não peças desculpa por ter chegado atrasada. Tu de qualquer maneira também não querias vir. A cavidade oral de Kiki tem umas paredes tão elásticas que o útero joga a macaca com os ovários e salta a corda com as trompas de Falópio. A vagina de Kiki é tão naturalmente lubrificada que o governo francês reuniu de emergência no Palácio de Luxemburgo e ordenou uma mudança imediata do mapa geopolítico. O meu sistema nervoso parasimpático vai ser guardado num frasco de formaldeído, forrado a cristais de Swarovski pelo Damien Hirst. E vai ser a atração principal do Louvre,
do Palais de Tóquio, do Museu d'Orsay e da Fondation Cartier. Eu sou a Mona Lisa, a Gioconda, a mulher sem cabeça do século XX. Se um dia renascer, vou ser a monossália da Frida Kahlo, o punho de Eleanor Roosevelt e o cérebro da Marie Curie. Eu quero uma linha de vibradores e butt plugs com o meu nome. Eu quero ser um pênis judeu. Eu quero ser uma corrente literária. Eu tenho uma alma paraplégica e diabética. E aprendi karaté a saltar de paraquedas. Eu sou um acróstico, uma corruptela. Eu sou a morfossintase do adjetivo. Eu não sou como os pássaros criados em gaiolas que acham que voar é uma doença. O meu funeral vai ser um enorme show e desafio. Com câmeras. E luzes. E essa. Vai ter serviços de catering e paparazzi. As relações públicas vão se matar uns aos outros para conseguir a melhor entrevista da minha família. Vai ser Hollywood all the way. Eu quero que me façam uma depilação completa e me metam quilos de lata no cabelo. A Avenida dos Champs-Élysées vai ficar fechada durante 7 dias. E esse vai ser o tempo que o meu caixão em marcha de fúnebre vai demorar a chegar ao cemitério Bela Chessa. Eu quero demorar tanto tempo a chegar ao cemitério. Quando for o momento do enterro, a esteticista vai ter de me depilar outra vez. Eu quero pelo menos 100 carpideiras e todas vestidas de lavã, Gucci, Givenchy, Valentino, Alexander McQueen e Chanel. E a Meryl Streep na fila da frente a chorar em 5 sotaques diferentes. Eu quero parecer melhor morta do que alguma vez pareci quando estava viva. Eu quero ser enterrada num vestido à secada lamenta e depois mudar para Moschino durante a cerimónia final. E ter visto um Alexander Lang para a animação. Eu quero o nariz da Sarah Jessica Parker a escorrer ranho às vitradas. Hemingway escreveu no prefácio do livro The Education of a French Model: Kiki dominated the era of Montparnasse more than the Queen Victoria ever dominated the Victorian era. And I do must repeat, Kiki dominated the era of Montparnasse more than the Queen Victoria ever dominated the Victorian era. Propôs esse lá.
Eles pagavam milhões para me ver em cima do palco. E eu vendi malas e sapatos e vestidos em troca de caprichos feitos de cocaína e vinho tinto. Eu sou meta-teatro, meta-física, meta-tudo. Eu nunca gostei da palavra normal. E nunca percebi porque é que as pessoas só se juntam para comer e beber e nunca se reúnem para mijar e cagar. Só interessa o que entra, é. E o que sai? Não importa.